Todo ano a história se repete. Chuva e calor, momento perfeito para o Aedes aegypti fazer novas vítimas. Só este ano já são quase 7.600 casos notificados em Goiás, mais de 2 mil confirmados. Um dado chama a atenção e preocupa. Só nas três primeiras semanas de janeiro foram registradas 7 mortes suspeitas por dengue. Em todo o ano passado, foram 24 casos confirmados. Em Senador Canedo, já foram registrados 515 casos neste mês. Em janeiro do ano passado, o número foi infinitamente menor, foram 14 notificações. Para tentar desafogar o sistema de saúde da cidade, que também anda sobrecarregado com os casos de Covid, a Secretaria Municipal de Saúde instalou 3 novas máquinas de hemograma em unidades básicas. A intenção é instalar mais 11 nos próximos meses. O UBS Irapuru, o Jardim Canedo 3 e o UBS Liberdade, onde o Irapuru ele pega mais a região central, o Liberdade pega a região do Jardim das Oliveiras e o Jardim Canedo 3 pega ali a região do Jardim Canedo, Morada do Morro, etc. Então, o paciente agora, ele vai consultar em qualquer local relacionado à unidade básica de saúde dele, ou então pronto-socorro, ou então à UPA. O médico vê que é diagnóstico de dengue, passa o pedido do hemograma para dengue, o paciente pode ir até uma dessas três unidades que nós pontuamos e fazer o exame lá. O exame é bem rápido, tá? É só uma coleta de sangue e sai em até 60 segundos. O exame é simples e rápido e importante para o médico dar o tratamento adequado, já que os sintomas da dengue muitas vezes se confundem com os da Covid. Podemos perceber nos pacientes que são, assim, podem ser diagnosticados com dengue em relação à questão da febre, petequias, que são algumas manchas nos braços, nas pernas, umas manchas bem vermelhinhas nos braços e nas mãos, questão da febre, né, diarreia. Só que hoje em dia, assim, está muito dificultoso a gente estar separando essas questões de sintomas em relacionado a cada um. Porque por isso que hoje em dia o maior diagnóstico que a gente tem é só com os exames para a gente poder certeza saber o que que é e o que que não é. Em Aparecida de Goiânia, 1.360 casos já foram notificados só neste ano. 3 óbitos por dengue são investigados. Na cidade, o atendimento específico para a doença também é feito nas UBSs e UPAs. Em Aparecida de Goiânia, pessoas com sintomas de dengue, elas podem ser atendidas em uma das nossas 41 unidades básicas de saúde ou também em uma de nossas unidades de pronto atendimento, que são 5. Os médicos avaliam e solicitam exames laboratoriais, fazem o diagnóstico. Cabe ressaltar que 80% dos casos têm fechamento clínico, isto é, de acordo com sintomas e exames laboratoriais a critério médico. Em Goiânia, já foram notificados pouco mais de 2.500 casos. 2 mortes são investigadas. Na capital, a coleta de material para diagnosticar a dengue é feita em qualquer unidade de saúde. O gerente de controle de vetores do Centro de Zoonoses explica que qualquer pessoa pode ter dengue por até 4 vezes. A mais grave é a hemorrágica. Muitas pessoas acham que pegou dengue, você pega uma vez, acabou. Não. Nós podemos pegar dengue até 4 vezes, né? Porque existem 4 vírus. Quatro tipos de vírus que conhecidos, né? E uma vez que pegamos dengue por um tipo, estamos imunizados por aquele tipo e podemos pegar mais outras 3 vezes. A gente já ouviu de muitas pessoas da população que disseram que tiveram dengue 5, 6, 7 vezes. Isso não é possível. É possível apenas até 4 vezes. Nós temos a dengue clássica. Tem dengue com complicações e dengue hemorrágica. O mosquito pode se reproduzir tanto em água limpa quanto em água suja. Qualquer cantinho com água parada serve de criadouro. Mas o mais importante disso tudo é a participação da população em atuar na eliminação do vetor. Por muitas vezes a população, as pessoas, enxergam o mosquito como um vilão. A gente tem que entender que o mosquito, ele não é o vilão, ele é um oportunista das situações que nós deixamos para ele. À medida que tem disponível esses locais, local para ele se reproduzir, para se multiplicar, ele vai se desenvolver.